Começando um videozão diferente aqui pra vocês, hein? Aí. Agora vocês vão ver o que, que o Mateuzinho vê, hein? Vocês estão bom ou não? Bora, meus amigos. Bora que bora. Ele tá filmando aqui. Tá filmando. Então partiu, hein? Cê tá doido, motorista. Mateuzinho e as engenhocas dele. Ah, daquele modelo, né, rapaziada? Tudo pra melhorar a qualidade pra vocês aí, pra vocês terem uns vídeos diferentes aí, positivo. Então bora que bora. Começando mais um videozão do canal do Matheus Dias aqui, positivo. Só o ouro, rapaziada. Rapaziada, é o seguinte, eu tô numa viajada aqui, né? Eu resolvi fazer esse videozão aqui de um modo diferente, né? De uma visão diferente pra vocês aí e tal. Pra falar sobre o que bastante gente me pergunta aí, sobre consumo, né? Sobre consumo, sobre média, essas coisaradas, beleza? E olha essa represa aí, cara. Que bonita, hein? Essa represa é bonita demais, tá? Ó, tem dos dois lados lá, ó. Essa na bichinha bonita, cara, essa represa aí. Eu pego bem com ela, tá? Só, tá de jet ski aqui no meio aqui, assim, ó. Você tá doido, motorista. Quem sabe um dia, né? Boa, boa. Então nós estamos passando em Nazaré Paulista aqui. Quem não sabe, essa represa aqui é em Nazaré Paulista, São Paulo, tá? Na beira da Dom Pedro. Beleza, rapaziada? Então, que nem eu tava falando, vamos fazer aí questão de falar sobre média, né? Falar sobre as coisas do uso do carro aí. Quanto que eu gasto combustível aí no mês? Será que é muito? Será que é pouco? Será que essa van aqui gasta bem ou não? Beleza? Então eu vou estar falando, já falei em alguns vídeos aí, depois dos vídeos, mas é bom a gente sempre tá falando, porque às vezes vê uns cara novo e tal, aí faz a mesma pergunta, aí a gente já vai já esclarecendo pra todos, beleza? Então vamos lá, isso aqui é uma Boxer, né, rapaziada? 2008, tá? 2.8 turbo interculada, tá? Turbo interculada ela é, beleza? Carrão bom, tá? De se ter, tá? Não tenho nada contra. Carrão bom, gostoso e turrão, tá? Turrão, pra trabalhar mesmo, beleza? Rapaziada, a melhor média que eu já fiz com esse carro aqui, claro que tem outras aí que tem as médias de 18, de 20, que é a Jumpy, né? Express, né? São motores 3 cilindros, né? 3 cilindros turbo. A bichona anda com uma beleza, cara. Anda. Só que aí tem que ver. O que pega nela tem que ver a questão de espaço de baú, se vai comportar a sua carga ou não, tá? Mas esse é assunto para outro vídeo. Aqui nós vamos falar de média. É a melhor média que eu fiz nesse carro aqui, rapaziada. Foi 14,5, tá? 14,5, uma viagem pro sul, tá? Quem faz viagem pro sul tá ligado que lá tem bastante serra, né? Tem as três serras lá, rapaziada, pra gente subir e descer e anda no... subindo uns morrão bom lá, tá? 14,5, tá? Não tava muito pesado. Cerca de 1000 quilos. Mas uma viagem de... eu fiz uma média de 14,5, tá? A pior média dela aqui que eu já fiz foi 11,5. Pior média, tá? Então, rapaziada, numa estrada dessa aqui, ó, numa viagem dessa aqui, eu faço aí médiazinha de 13, 14, tá? E eu só ando aqui, rapaziada, 100 e 110, tá? Eu não ando menos, é muito difícil andar menos, e também não ando mais, não fico esmirilhando o carro não, tá? É cerca aqui de você andar nessa média de velocidade, tá? 100 e 110 é as médias que eu tô falando que eu faço nesse modelo. Tá? Uma viagemzinha aí, se você andar 2000 quilos, né?
bater 1000 quilos, pode ser que ela faça 12,5, 13, tá? Dependendo de como você andar aí. Beleza? Cara, pra mim é uma média boa, tá? Pra mim é uma média boa, eu pego bem pra caramba com essa média dela. Aqui eu ando no S10, tá? É um carro que é pra ser, ele é S500, tá? Ele, pelo ano dele, ele é S500, tá? Só que depois que eu fiz os bicos, fiz a bomba, tudo bonitinho, eu fui e optei a fazer a mudança pro S10, tá? Optei fazer a mudança pro S10 porque é um diesel mais limpo, né, rapaziada? É um diesel mais limpo, querendo ou não, tem aquelas dúvidas, né? Ah, devo trocar? Devo não? Eu troquei e uso até hoje somente o S10, tá? O que não pode ser feito é você pegar um carro 2011 que ele original de fábrica é S10 e você jogar um S500 nele. Aí isso aí não pode, tá? Não pode. O negócio é você, se o seu carro é S500, você pode começar a usar S10. Mas somente S10, você não pode ficar um abastecimento S10, um S500. Ah, não tem S10 nesse posto, bota S500 mesmo. Isso não pode, tá? Aí vai te prejudicar. Eu tô falando, depois que eu fiz as bombas, sistema de injeção dela toda, né, bomba e bico, daí foi só S10, daí em diante, beleza? Então eu faço essa média no combustível S10 no carro 2008. Fala pra mim aí, se tá bom. Tá boa a média ou não? Se tá doido. E um carro forte, tá, rapaziada? Carro forte. Ó, a vanzinha que o meu pai tinha era 2004. A dos farol quadradinho, tá ligado? Aquela lá, ela é só turbo. Ela é 2.8 turbo. Tá? Era uma Boxer também. A dele era do carro. É 2.8 turbo. Não era interpolada, tá? O câmbio, o mesmo desse aqui, tá? O mesmo desse, ré pra frente. O mesmo desse era o câmbio dele. Ele falava que eu ganhava na subida, né? Na subida e um pouco no deslanchamento. Porque o intercooler, ele ajuda, né? Ele puxa o ar pro motor e ajuda a dar aquela aliviada, né? Ele falou que aquela lá, ele sem a 110, o giro fica muito alto. Essa daqui, a 110, ó. Eu tô, vou botar a 100 ali, ó. Tá, eu tô a 2,100 de giro. Entendeu? E a dele ficava mais. Então, o intercooler ajuda bastante nisso aí. Em diminuir. Mas mesmo assim, a dele fazia mais média que a minha ainda. Você acredita? A dele, aquela quadradinha, fazia mais média, cara. E eu falava pra você: é um carrinho bom também de se ter, tá? O pessoal olha assim e fala, é antigo, não dá nada pra esses carros, mas pá, uma manutenção alinhada, o bichão vai que vai, tá? Vai que vai, aonde essa daqui vai, ele vai. É, mantendo. Olha o Scania roxão, velho. Se tá doido, bichão, velho. Roxão bonito, hein? É, meu jovem, então. A média do carrão é essa daí, rapaziada, pra quem pergunta bastante, tá? E porém dela ser boxer, né, rapaziada, ser Peugeot, mas o Peugeot é só aqui e na grade lá na frente, tá? O restante é tudo Fiat, tá? É tudo peça Fiat, tá? Tanto essa quanto a Jumper, que é da Citroën, e Ducato. São as três que é a mesma cara, só muda o símbolo, mas embaixo do capô é tudo Fiat, tá? Quando eu vou comprar a peça, eu compro da Fiat e Vego, que também é da Fiat, né? Então, não chega. Eu tenho o Leãozinho aqui, mas ele não dá muito trabalho não, tá? Porque por trás dele é motorzão Fiat. Beleza? Pra quem tem essas dúvidas aí. E, mano, só o ouro, não tem o que reclamar do carro, tá? É, o negócio é manter a manutenção. Olha lá, mais uma pequena lá. Mas só manter a manutenção e ir embora, cara, com o carro, tá? E você vê bastante das curtinhas andando, hein? Você vê bastante das curtinhas andando, então é porque atente, tá?
atende a galera no mercado aí. Beleza? É, meu senhor, aquele videozão rápido, né? Rápido, mas informativo, né? Só pra vocês terem uma noção. Respondendo, né? De vez eu ficar respondendo os comentários lá, um por um, aqui eu já respondo os comentários. Já, tipo, no videozão já tira a sua dúvida. Entendeu? Só ouro. A modificação que eu fiz aqui na suspensão dela, bastante gente pergunta também, tá? Essa curta aqui, original, vem uma mola, um facão lá atrás, né? De cada lado. Eu botei mais um de cada lado, né? Então ficou um fecho de mola com duas lâminas. Ó, imagina que esse aqui são o jumelo, né? O jumelo, onde vai o embuchamento ali, tá? Da original. Aqui, aqui. Tem gente que vai colocar a segunda mola, diminui ela e coloca só no meio da outra. Aqui, no meio, tá ligado? A original. O que, que eu fiz? A minha eu botei por inteiriça, só cortou as partes de embuchamento. Então ela pega quase por inteiro. Ela pega lá no embuchamento da original, né? E vem desenhando ela todinha. Aí você foi arqueada as duas, né? Pra uma casar com a outra. Daí quando eu boto peso, rapaziada, a bola de baixo faz a força junto no jumelo com a outra lá. Entendeu? Então é por isso que minha van ela não baixa tanto quando eu boto peso. Eu boto 2.000 kg nela, 6 horas por fora, parece que tá vazia. Por quê? Porque a força que a mola tá fazendo junto com a original. Entendeu? Não só no meio, porém por toda a mola. Entendeu? É por isso que dá a diferenciada. Quando eu fui colocar, quando eu boto no meio, eu falei, não, eu boto por inteiro. Por inteiro da mola, pra ele correr juntinho com ela. Entendeu? E os meus pneus foram mudados, né? O original dessa daqui é 205-7015, né? 205-7015. Aqui eu mudei pro pneu da Sprinter, tá? Da Sprinter Aro 15, né? Que é as 2010 ali, 2008, são Aro 15, né? Aí o meu, então, eu tô usando 225-7015. Só mudou a tala do chão, tá? Que é 205, é mais fininha. Eu coloquei a 225, que é mais grossa. Então dá aquela visão pro carro assim, mais robusto, tá ligado? E quando você bota o peso, o pneu ele faz uma barriguinha, mas não tanto conforme o 205, né? E o 225 é mais largo, então tem mais arame, tem mais borracha, né? Aí, tanto que ele aguenta um pouco mais aí. Beleza? Então foram essas modificações pra eu poder estar levando até 2.000 kg na brabinha aqui. Fechou? Tem gente que não gosta de levar excesso, tem gente que não gosta. Respeito a todos. Entendeu? Como eu peço que também respeite a minha decisão, né? De levar. Por quê? Porque na minha região, as cargas que pagam bem são as cargas pesadas. E os clientes que eu tenho ali, é a maioria deles você leva. Hoje eu tô com 1.200 kg, tipo assim, parece que eu tô vazio. Tá ligado? Então, tipo assim, não é sempre que eu carrego 2.000 kg, às vezes é 1.800, tá? Mas pra eu tirar a carga aqui na minha região com o peso da van, 1.500, não tem, tá, rapaziada? Aí eu ia passar dificuldade, porque infelizmente as empresas não soltam essas cargas aqui. Entendeu? Às vezes você acha uma ou outra. No frete price também, sempre tem um cara querendo botar 1.600, 1.700. Entendeu? Então se eu for falar, ah, só carrego 1.500. Na minha região ali, não tem gente que trabalha assim. Trabalhava no remédio. No remédio eu trabalhava. Entendeu? Enchi o carro do teto até a tampa. Entendeu? Andava leve, porém trocentas entregas. Entendeu? Aqui eu ando pesado, mas vai com 3, 4 entregas no máximo. Às vezes você pega uma entrega só. Entendeu? Pelo fato de andar no peso. Beleza? Mas mano, é aquilo que eu falo. Pagando bem, pagando justo, né? Você sabendo distribuir o peso no seu carro, né? Sabendo andar com ele também na rua, não judiando dele, você vai ter um carro aí que vai estar te levando e trazendo, levando e trazendo, e fazendo as manutenções
preventiva, certo? Não corretiva, tá? Fazendo as preventivas, você vai que vai com o carrão aí, beleza? Então, maravilha, estamos passando por Atibaia aqui já. Espero que vocês tenham curtido um pouco a viajada com o Mateuzinho aí, né? Vamos passar Atibaia aqui, passar por cima da Fernão Dias, né? Vou levar o de vocês até ali, pra vocês verem a Fernão. Mas o videozão, foi, o intuito foi esse, um videozão rápido. Olha lá, 14 minutos, rápido nada, Matheus fala demais, velho. Deu 14 minutos já de vídeo. Só vou levar vocês ali até vocês verem a saída do Fernão Dias ali. E ver a obrinha terminada, a terceira faixa ali, né? Da Dom Pedro. Agora ficou chique. Terminou a... Na obra tava embaçado passar, mas agora liberaram aí, tá bom pra nós andar agora, tá? Sim, tá doido. Aí o 3 quartinho aí, ó. 3 quartinho no baú. Ih, tá doido. Chão vai que vai, ó. É aqui aí, Ivequinho, ó. Ivequinho, carroceria aberta. Carro bom também, Iveco, tá? Porém, é caro, mas é um carro bom de se ter, tá? Pra você trabalhar na rua, transporte, carro excelente, tá? Chassi não é monobloco, é chassi, tá? Tem o fecho de mola dele da hora ali, original, não sei se vem com 5 ou 6 lâminas. Aí você bota aro 17, ó, essa daqui tá com aro 17, ó. Olha lá. E vai que vai, bota um pneuzão de 3 quartos e vai que vai, meu filho. Beleza? Aí, ó, passando a Fernão Dias ali, ó. Fernão Dias lá, ó, quase esquecendo de mostrar pra vocês. E aqui, ó, liberar a terceira faixa aqui, ó. Agora ficou chique, hein? Deixar os irmãozinhos passar aqui que já segurei bastante eles, ó. Os carinha da rodovia aí, ó. Andando só de carrão, velho. HB20, touro. Aqui, ó. Aí, liberar a terceira fase dos dois lados, ó. Dos dois lados. Bom demais, tá? Bom demais. Aí ficou gostoso de andar aqui agora, hein, rapaziada. Horário de pico. Muito difícil parar aqui. Ainda para um pouco, mas melhor do que antes, né? Melhor do que era duas faixas. Beleza, joia? Então, só o ouro. Mateuzinho agradece. Mais um videozão aí. Vocês assistindo, ter acompanhado a gente, tá bom? Espero que o ângulo tenha ficado bom, o áudio tenha ficado bom. Só editar e mandar pra vocês assistir um videozão massa aí, beleza? Tamo junto, forte abraço daquele jeitão, daquele modelão. Tchau, obrigado, rapaziada. Fui!